Bom dia, pessoal. Olha que preciosidade que eu encontrei aqui. E vai pro canal, hein, gente? Que maravilha da natureza. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Olha o tamanho dessa chapelota. Mandaguari amarela, gente. Dá uma olhada. Que linda. Nada defensiva porque hoje tá fresco. Mas olha isso. Que beleza. Vou falar pra você como eu tô feliz. E agradecer a Papai do Céu, né? Por proporcionar isso pra gente. Que isso aqui tudo é obra dele, tá? Olha aí. É linda demais, gente. Dá uma olhada. Olha o tamanho dessa entrada. Já me detectaram aqui, né? E normal. Temos que deixar ela aí e seguir. Mas é linda, linda. Olha o tamanho da árvore que ela tá. Olha, que maravilha da natureza. É um clichê, né, pessoal? Nosso, né? Quem cria material pro youtuber, né? Mandaguari amarela, preta. São demais, gente. Olha lá. Que linda. Ó o tamanho. Grande, tá? Eu vim pra mata fazer uma prospecção. Vou instalar uma isca, né? Claro, mais em cima. Que esse enxame vai chamear. Instalar a isca por aqui. Fazendo prospecção de instalação de isca. Breve no canal a gente vai ter as postagens, né? De captura, né? Muita captura. Você que não é inscrito no canal, se inscreva. Você que gosta de apicultura, me dê essa força, essa oportunidade de estar compartilhando meus conhecimentos com vocês aí, né? E é isso. É agradecer o Papai do Céu por estar aqui contemplando essas maravilhas, ó. Olha lá, o tamanho dessa árvore. Coisa mais linda. É maravilhoso demais estar aqui, você não faz ideia, é bom demais. Amo vir pra mata. Amo essa vida de apicultura. Esse mundo das abelhas sem ferrão é uma coisa magnífica. Já fiz a marcação onde está essa árvore, né? Aí eu vou vir e instalar as minhas iscas aqui. Você que está na mata, você que está entrando no ramo de meliponário e tal, quer ser um apicultor, né? Não mexa numa isca que não é tua, você vê na mata, deixe lá, tá? Coloque um recadinho, faça contato, bom? É a dica de hoje do Edivan. Pá! Eita, nem escorregar aqui. Vamos lá devagarzinho. Eita. Ai, não parou não. Deu uma pequena escorregada aqui. Tô tentando chegar até esse tronco aqui, né? Pra ver se tem uma coisa nele. Uma árvore caiu, né? Apodreceu. Acontece. Isso é a natureza. Gente, vou encerrar o vídeo e para não ficar muito longo, mas agradeço a você que assistiu o vídeo, agradeço a você que deu aquele likezinho, agradeço a todos que passaram por aqui, mesmo que não seja inscrito, eu agradeço a todos vocês, tá bom? Um abraço e comunidade do YouTuber, vamos fazer conteúdo consciente e compartilhar conhecimento, tá? Vamos mudar esse cenário nosso do Brasil, que querem colocar de uma forma meio esquisita, né? Mas não é bem assim não, né? Um abraço a vocês aí, e esse Brasil é nosso, não é deles. Um abraço e fiquem com Deus. Vou encerrar o vídeo por aqui, com muito silêncio para vocês ouvirem.
esses campos. Olha que maravilha. Maravilhoso, né, gente? Um abraço aí, fiquem com Deus. Espero que todos estejam bem.